daqui. Daqui, pode ir, pode. Meu avô e os meus pais foram sempre com o Dio São Mateus, era sempre com um carro deste, ia com os meus pais. Estávamos ali num monte aqui perto e o nosso transporte para o São Mateus, estávamos lá 4 ou 5 dias, eram ou uma carroça destas ou um carro maior e parelha. Também se usava um carro maior com duas mulas. Geralmente, para o final até eram já sempre uma parelha. Quando a gente levava o carro, levava as coisas ali dentro, até que se costumava levar ali atrás de uma caixa com umas galinhas, porque não havia frigoríficos, e até ia-se matando conforme fazia falta. E debaixo uns feixes de lenha que era para fazermos lá o lume. Era o que se fazia dentro. Levavam-se ali as coisas todas para se fazer lá o comer. Lembro-me que no último dia, era sempre, já não havia nada, era uma açorda com sardinha. Era sempre. Passavam-se umas sardinhas, fazia-se uma açordita, que era já o resto daqui de tudo. Regressavam da base até para o ano. E ficavam acampados no São Mateus durante todos os dias das festas, era quando as pessoas tinham as suas férias, e nas carroças levavam tudo, desde a comida para as pessoas, levavam também a comida para os animais e tudo isso. É o encarregado geral, hein? Depois transmite ao moral das paredes e o moral das paredes ainda transmite ao ajuda. Vai à frente é um qualquer. Eu geralmente tenho ideia porque tenho aqui o apoio para o estandarte. Mas se houver alguém que tenha também o apoio, mete lá o estandarte e vai à frente. Isso não. Isso aqui são todos iguais, menos o presidente. O presidente é o cabeça. E o que nos distingue já agora aos vermelhos é este lenço vermelho. Isso é que distingue. Depois há uns lenços também iguais, mas em branco, que é de amigos dos vermelhos. Pronto, mais ao estilo. Tudo mais como era de antes, ou antigo. Mas pronto, cada um depois prepara a sua maneira, ela para estar completa é ter o toldo e as cortinas. Que as cortinas serviam para que as pessoas dormissem lá, puxavam as cortinas e ficavam lá resguardados dentro. Era mais para isso que serviam as cortinas. É só para isso. Convém também o animal vir o mais enfeitado possível. Depois. Lá está o João. Os doze velas. Os doze velas correram. Dali. Já pensámos em todos. Pronto, ser quase obrigatório os romeiros todos terem um traje mais alentejano possível. Umas botas alentejanas. Agora, se também oferecemos um traje destes com os ténis que o senhor tem, também já está a acontecer. Já está a acontecer. Da rainha. Então,
Romeiros, bom dia a todos. E eu não poderia, de maneira nenhuma, deixar que vocês partissem sós, que vocês partissem abandonados. Eu vou dar, então, a bênção a todos a vocês e partem para Elvas, rumo ao santuário do Senhor Jesus da Piedade, nesta bela manhã de sexta-feira. O Senhor vos acompanhe sempre e dirija o vosso caminho com a sua benigna providência. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus Todo-Poderoso vos abençoe e atenda às súplicas que por vós nos dirigimos para que tenhais uma boa viagem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, uma boa viagem a todos vocês. Muito obrigado. Outra para trás, Chico. Viemos de Ilabuim, portanto, todos é Romaria, até ao Varcho Hotel. Ali é sempre uma paragem onde a gente tira ali uma buchazita para os animais descansarem e a gente comer qualquer coisa.
já estava marcado às 11 horas, estamos em Elvas, estão lá as crianças, como os senhores viram, à espera. Pronto, dá-se ali uns arrebossados para eles ficarem mais contentes. Tapada que chama-se a Tapada da Saúde, aquilo enchia-se tudo de carros deste. Chegavam a ser centenas deles ali. Não era só o pessoal daqui, vinha o pessoal de Campo Maior também. Faziam bailes ali à noite, a cantar e a tocar ao desafio, a tocar castanholas e pandeireta. Era uma noite, toda a noite ali. Durante o dia, a maioria, a metade do tempo, tinham que estar a dormir, a festa era de noite. Depois faziam o comer e dormiam um dia. Pronto, vamos lá. Lá chegava a hora do comer, levantavam-se para comer, à noite havia festa outra vez. Foi. Vai, vai. Vai. Vai, frente, vai. Vá, deixa lá para baixo, vá. Menina, deixa essa aí à ponta para depois sair. A carroça temos que atirar. Vai lá ao teu lugar. Apertem os dois, já. Cabe tudo. Se a gente éramos tão pequeninos e cabemos num sítio, como é que agora não cabemos tudo? Viram o que tinham a ver e olha, viemos andando, agora temos aqui. Desengatar os animais para darmos comer a eles e nós. Nós vamos a comer as sopas de tomate, que todos os anos, neste dia, fazemos umas sopas de tomate hoje e amanhã uns grãos alentejanos. É neste espaço que a gente fica aqui até a recolher dos pendem, que é de domingo a 8 dias. Depois a gente tem que levar tudo para casa outra vez, exatamente. Hoje temos aqui este espaço que é para deixarmos aqui umas bestas aqui em exposição durante a feira toda. Nós deixamos todas para na cabe, né? Isto é uma grande despesa, mas deixamos aqui algumas pronto, para alguém que queira ver. Se não chegam aqui e veem só as carroças, não veem as mulas, dizem até afinal como é que trouxeram para aqui as carroças. Tem aqui meia dúzia de mulas para verem, não deixamos muitas, como eu digo, né? Porque isto era impossível deixarmos aqui as mulas todas e os cavalos. Mas pronto, ficam aqui alguns para exposição. À tarde, às 5h30, saímos daqui, vamos ali para a Avenida da Piedade, que é onde passa a procissão dos pendões. A gente vem à frente da procissão, a procissão vem atrás, fazemos a volta toda, até aqui outra vez, à noite.